Iniciando a comparação, o Xiaomi Mi 9 SE é um smartphone 4G dual chip com 14,7 cm de altura, 7 de largura e 0,7 de espessura. Por sua vez, o Xiaomi Redmi Note 8 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,8 cm de altura, 7,5 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o Mi 9 SE tem display infinito de 6 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e a câmera frontal de 20 megapixels. Já na parte da frente do Redmi Note 8, temos display infinito de 6.3 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 13 megapixels. Agora, na parte traseira do Mi 9 SE, vem a câmera principal tripla de 48, 13 e 8 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Redmi Note 8 traz o sensor de digitais e a câmera principal quádrupla de 48, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o Mi 9 SE foi lançado com sistema Android 9 e processador octa-core junto com 6 GB de memória RAM. Já o Redmi Note 8 também vem com Android 9, mas com processador octa-core, ligado com 3 ou 4 ou 6 GB de RAM. Além da bateria 3070, o Mi 9 SE tem armazenamento de 64 ou 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Do outro lado, o Redmi Note 8 conta com bateria 4000 e com armazenamento de 32 ou 64 ou 128 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do Mi 9 SE são o desbloqueio por reconhecimento facial, as câmeras com inteligência artificial e a função de controle remoto. E os destaques finais do Redmi Note 8 também são o desbloqueio por reconhecimento facial, as câmeras com inteligência artificial e a função de controle remoto. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.